Cinema pra assistir Super Mario. Você. Eu mesmo. Pegar assim aquele negócio ali, ó, de Lucas Neto. Isso, quando eu era criança. E eu sou criança pra ir negócio de brinquedo? Eu não era brinquedo de adulto. É negócio de Playland, né? Aqui não tem isso não. I'm not afraid to die.
ovo maltinho. Língua de gato. Oxi. Eita bicho que tá gostoso. Quer dizer que o Douglas quer comer o sanduíche, já comendo até o pano dele, né? Quando cresceu a me dar um prejuízo da peste. Meus 50 reais vai embora rapidinho. Ó. Ó. Vou subir agora o segundo piso, que é o terceiro andar aqui do shopping, pra ver o que é que tem aqui em cima. E mostrar pra vocês. Academia. Livraria que tá fechado. E o cinema. O ingresso aqui do cinema tá R$36 a inteira e R$16 a meia. Shopping bom é esse aqui, ó. Você sai daqui e já se joga no mar. Daqui mesmo você sai correndo e chega no mar ali e se joga. É pertinho. E aí, achou o que do shopping? Bonito. Gostei. Se esse shopping fosse outro lugar, você acha que os preços seriam acessíveis igual é aí dentro? Não. Como vocês estão vendo, na frente do mar. Se esse shopping aqui fosse na Bahia, tudo aí dentro seria uma facada. Tudo muito caro seria. E aí é tudo muito acessível, tudo muito barato. Você vai na praça de alimentação e tem refeição a R$20, tem lanche a partir de R$10, tranquilo no Burger King. Eu digo a vocês, se isso fosse na Bahia, o lanche seria muito caro. Só um PF, que é um prato feito simples, e seriam R$50 no mínimo na frente da praia, em qualquer praia ali da Bahia. Está dando o último passeio aqui pela praia, perto do shopping, para poder ir para casa depois, pedir um carro. Aí eu vou mostrar um pouquinho para vocês.